não vais perder a carteira? Levar lá. Não olhe para nada. Olha a costa. Aquelas pedras. Hã? Não posso olhar, e tenho que olhar para os lados, não posso olhar para baixo, olho para baixo. Então não olhes para baixo. Aquela costa ali, ó. Aqueles peitos é que são muitos. Que mãe do céu, isso não tem nem 3 metros de altura. Não tem o biocho, vá pro biocho. Ah, mãe, que coisa. Olha os indianos, só tanga, tanga, tanga. Return. No. If you want. It's up to you. No, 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 I'll continue. I'll continue. Okay, no worries. Enjoy your ride up. She's not. No. Então, queres sair daqui? Tu queres? Olha, olha, olha a rocha. Já estás habituado. Mas agora para subir é o caralho, é lento para caralho. Cavaram essa rocha. Olha isso. Até parece Portugal, caralho. Isto é a areia amarela assim. Câmera. Smile. Olha que agora vão tirar a foto. Aqui é a foto. Vai, vai. Vai, vai. Ah.
consegui fazer a cara. Aqueles picos aqui lá em cima que são muito. Ai, mas que fixe. A minha parte tem, por isso é 4 livros. 6 livros e para o dia todo. Mas que é que vai andar o dia todo? Olha que eu andava. E eu fazendo, não ias te cansar. Andava se calhar meia hora e depois partava. Ei, arreglei, ele não é melhor, ele não Return, nós tivemos return. Por isso é o vermelho. E o azul deve ser só... E o azul só... Ida. Bom,